Estou aqui com o secretário Municipal de Cultura e Turismo, Tiago Santos. Tiago, nos fale sobre esse novo serviço turístico que a Prefeitura de Piuí eh, tem para oferecer, então, para os turistas que vêm até aqui nossa cidade. Olá, Roseli. Olá, os ouvintes aí do Jornal da Onda. Bom, Roseli, esse serviço turístico que nós eh, estamos divulgando a partir de agora, ele é muito bacana, que é o serviço de guias e condutores 4x4. O que, que acontece no ano de 2022 eh, nós criamos uma nova marca do turismo de Piuí e colocamos Piuí como o centro regional, né? Nós somos uma cidade macroregional aqui da nossa região e nós colocamos isso no turismo também, né? A gente colocou a nossa logomarca onde a cultura, a gastronomia e o ecoturismo se encontram. Isso forma a nossa cidade e o nosso potencial turístico. E a partir de agora nós criamos é um portfólio no qual nós temos as informações dos guias e condutores de turismo. E isso é muito bacana, Roseli, porque o turista, ao chegar em Piuí, ao reservar um hotel aqui em Piuí, ele pode automaticamente reservar o hotel e reservar o passeio. E fortalecendo ainda mais o nosso município como uma cidade turística, porque a gente coloca é, a opção para o turista se hospedar em Piuí, porque ele pode fazer um dia o passeio para o Lago de Furnas, né? E o outro dia o passeio para a região da Serra da Canastra. E Piuí tem. Guias, condutores, veículos 4x4, capacitados, certificados, para prestar um excelente atendimento para esses turistas. Tiago, qual é a diferença de guias e condutores? O guia, o Roseli, nós temos eles aqui, guias que são cadastrados pelo Cadastro. Eles têm o cadastro no Cadastro. Já o condutor, ele tem a certificação, ele faz um curso e tem a certificação do ICMBio. Vou te dar um exemplo. É, o condutor, o, o grupo de turistas para entrar na Serra da Canastra, ele precisa estar com o condutor e o condutor tem que ter o, o, a certificação, tem que ter a carteirinha da ICMBio. E além disso, né, Roselique? O guia ele planeja. Né, todo o trajeto, né, ele, ele planeja o trajeto que, que vai fazer com os turistas E o condutor, ele já é mais limitado O condutor, ele vá, a, vai até a Serra da Canastra e anda com o turista ali Leva o turista nos lugares da Serra da Canastra dentro Por isso que é dentro do parque Por isso que é a ressalva aí né, do condutor, ele está cadastrado no ICMBio Ele está limitado ao parque Já o guia, ele faz... Planeja e leva turistas tanto para o Parque da Canastra quanto para o lado da região aqui do Lago de Furnas. E eu estou aqui com o Ricardo Guia, ele é condutor daqui da, da região de Pinhuí, Serra da Canastra e Lago de Furnas. É, Ricardo, nos conte como foi a preparação de vocês para esse trabalho, esse serviço turístico. Bom, é, eu vim de fora, então eu não tinha a experiência que os locais já têm. Fui no, no, no escritório do CMB. O que que precisa? Aí me falaram os cursos, eu fui atrás. É, o que eu recomendo é que as pessoas não comprem um pacote de turismo por preço, que comprem por profissionais credenciados, que ele vai lhe atender numa emergência médica, porque ele tem um curso de primeiro socorro, ele tem curso de condução de, de trilha, então, e um curso do CMBio para conhecer o parque. Então, o condutor ele tem um, uma lapidação diferenciada da do guia, porque ele é especialista naquilo. O serviço do guia, por exemplo, todos os guias têm acesso a todos os pontos turísticos aqui de nossa região ou cada um é específico? Bom. Cada um pode ir aonde quiser, sendo que para você ingressar no Parque Nacional da Serra da Canastra, você tem que ser condutor credenciado, tá? Então você vem de fora com um grupo de turistas. O guia que fez essa, organizou essa viagem, ele vai contratar um condutor daqui para acompanhar o grupo dentro do Parque Nacional. Porque ele não necessariamente conhece os atributos do parque, o comportamento, as regras, então ele sempre ele tem que contratar um condutor. O pessoal que vem fazendo expedições, quatro, cinco, seis carros 4x4, para ingressar tem que contratar um condutor.